O que mais precisa acontecer para o sistema perceber que já está na hora de tirar esse ladrão do poder? Nós temos uma sequência de notícias ruins do nosso país todos os dias. Mortes dos Yanomami, desmatamento, queimada recorde, vergonha internacional por falas dele, aumento do dólar, queda da bolsa de valores, recorde de fuga de investimento no nosso país, aumento da criminalidade, pessoas inocentes sendo presas, tentativa de liberar o aborto, de liberar as drogas, taxação em cima de taxação. O que mais precisa acontecer? A nossa economia já está entrando em colapso. Só para você ter uma ideia, eu falo isso, eu gravo esses vídeos porque eu acredito que a única arma que a gente tem é informação. Resgatar as pessoas que estão presas, enclausuradas, num calabouço ideológico e tentar mostrar para elas que elas apoiaram um cara que está destruindo o futuro dos filhos deles. Cada dia que esse cara fica na presidência, serão necessários meses para resgatar o estrago que ele faz. Eu vou mostrar para vocês uma notícia do início do ano antes de chegar na de hoje. Isso aqui foi do início do ano, de 29 de janeiro. O Brasil passa, a Argentina vira o país mais endividado da América Latina. Mais endividado da América Latina. Dívida brasileira que vale a mais de 85% do produto interno bruto. Tá, aqui ele passou a Argentina, justamente naquele período em que a esquerda e a imprensa brasileira falava que o novo fascista presidente da Argentina ia destruir a economia da Argentina. E a gente tá vendo a Argentina passando o Brasil. E não só está passando o Brasil, como está passando de lavada. Olha essa notícia de hoje. Real ultrapassa peso. Argentina e Brasil têm a pior moeda entre emergentes em 2024. O Brasil tem a pior moeda. O real, o nosso dinheiro, é o dinheiro que mais se desvalorizou na América Latina, nos países emergentes, e está entre os piores do mundo. Aí é que fala, juros altos nos Estados Unidos são o principal causador do movimento, mas real vem se desvalorizado muito além dos demais emergentes por questões internas como fiscal. O que é questões internas como fiscal? O rombo, o déficit, a gastança, a diminuição, o sufocamento do empreendedorismo na iniciativa privada. Real ultrapassou o peso argentino na tarde da segunda-feira, 17, por volta das 16 horas, passando a ser a moeda entre os países emergentes com pior performance em 2024. O dólar, usado como parâmetro, ou acumulava dessa forma, por volta das 16 horas, na segunda-feira, uma desvalorização de 10,54%. Hoje piorou mais um pouco. E eu tava vendo uma questão, só para você ter uma ideia de como que o dólar tá disparando, né? Tá aqui, ó. Isso que você tá vendo aqui, ó, é o gráfico do dólar em um ano. Há um ano atrás, o dólar tava 4,70, 4,80. Hoje, o dólar foi para 5,41. Nesse momento, 5,41 aumentou 60 centavos, de 4,80, mais de 10%, na verdade. Se você for pegar, do dia 17 para agora, o dólar aumentou mais de 10%. Isso é impressionante a velocidade, o ritmo de destruição que esse governo está impondo sobre o nosso país. E aí choca ainda mais pessoas como Daniela Lima, Miriam Leitão, ter a capacidade de diante das câmeras e falar que está tudo bem. A taxa Selic vai voltar a subir. Investimentos agora estão fugindo numa velocidade ainda maior devido às declarações do Lula dizendo que não vai respeitar o teto dos gastos. Ele tá fazendo o que a Dilma fez, só que a Dilma levou 6 anos para fazer isso. O Lula conseguiu em menos de dois causar o estrago que a Dilma fez. O rombo fiscal que nós temos hoje é maior do que durante a pandemia. E na pandemia, as pessoas foram obrigadas a parar de trabalhar e o governo foi obrigado a distribuir fundos para todas as cidades e estados para o combate ao vírus. E não tem pandemia agora. Sem pandemia, o Lula conseguiu fazer um estrago econômico maior. Mas vai taxar a Shein. Vai taxar as brusinhas. Cada dia que esse cidadão fica no governo, são necessárias semanas de reconstrução. E não esqueça os deputados que votarem a favor dos projetos desse cidadão. É isso que a gente tem que fazer. Se tem uma coisa que a gente tem que aprender agora, mais do que nunca, é não esquecer os nomes dos deputados que votaram a favor de qualquer projeto apresentado por Lula. O único voto que os deputados podem ter agora pro Lula é pro impeachment dele. Tá na hora de aceitar o impeachment, tá na hora de começar a trabalhar esse escândalo do arroz, o ministro das comunicações sendo indiciado pela Polícia Federal por organização criminosa e corrupção passiva. É um escândalo atrás do outro. Esse do arroz foi maior do que o escândalo da pedalada da Dilma. É o bastante para um impeachment. Sem falar que o Lula já tá fazendo as pedaladas, já tá alterando os números contábeis para ficar parecendo que fechou dentro do teto de gastos. Eu, sinceramente, eu não consigo entender. E aí vem a fala dele hoje dizendo que bebê é um monstro. Cara, assim, eu não tô preocupado nem tanto com o Lula, é com a quantidade de pessoas hoje no nosso país que foi imbecilizado a ponto de continuar apoiando isso. Essa é a verdadeira preocupação. Bom, antes de você ir pro próximo vídeo, Costa TV, o link tá aqui embaixo, aqui em cima, clica, faça o seu perfil, é igual o YouTube, tem vídeos de todos os tipos e você ganha dinheiro deixando comentários. Essa é a diferença. Quer ganhar dinheiro deixando comentário nos vídeos? Que o YouTube não faz, mas a Costa TV faz. O link tá aqui embaixo, aqui em cima, clica e deixa o seu comentário lá pra você ver o dinheiro cair na sua carteira digital. Um abraço. E aí, rapaziada do canal Política e Notícia. Esse aí foi o vídeo aí do deputado Gustavo Gaia, né? Falando aí da situação do Brasil, né? Com esse governo aí, com a violência subindo cada vez mais, né? Com dívida alta, as mortes dos índios. A situação tá complicada no nosso Brasil. E ainda tem o fato, né? Que diz o ladrão Lula, que tá querendo votar aí
2026 aí, a reeleição dele aí. Aí é complicado, mais 4 anos desse governo miserável aí. E não deixe de seguir o canal, compartilhe bastante esse vídeo, né? Valeu pelo react aí. Compartilhe para geral. Até o próximo vídeo. Valeu, pessoal.